Olá, amigos e amigas da internet, do Portal Oroz. Noite de sábado, 14 de setembro de 2019. E essas são imagens da Serra do Cruzeiro. As chamas, desde cedo, consomem a Serra do Cruzeiro. O fogo se iniciou na parte de cima e está descendo aqui em direção ao Hospital e Maternidade Luzia Teodoro da Costa. E durante todo o dia de hoje, a gente pôde ver, não só aqui no Oroz, mas em toda a nossa região, vários focos de incêndio, por exemplo, no Cedro, que nós mostramos no nosso site portaloroz.com.br. Também, muita gente relatando também na mata que liga Oroz à cidade de Icó também, muito fogo e também ocasionando uma fumaça, que muita gente achou que era... Que o dia estava nublado no finalzinho da tarde de hoje, mas que nada, era muita fumaça no ar. E essa fumaça trouxe bastante fuligem para as residências aqui da cidade de Oroz, da sede do Oroz. E a gente está mostrando para vocês essas imagens aqui com exclusividade, né? Muita gente no Facebook, nas redes sociais, reclamando, falando aí da dificuldade de respirar, quem tem problemas respiratórios nesse período, né? Nos BR Obrós, final do ano, muita seca, muita dificuldade para a gente ver chuva, infelizmente. E não só o Oroz, mas o nosso Ceará, o nosso Brasil vem sofrendo aí com essas queimadas constantes. A gente está um pouco distante aqui, olha, a gente está aqui no mutirão Wellington Júnior, um pouco distante. A gente até acabou de fazer uma live na página do Portal Oroz, vá lá, siga, porque a gente sempre traz novidade no Instagram, arroba Josenberg Vieira, sempre tem novidade. A gente está bastante longe, mas toda vez que o vento dá uma rajada de vento, as chamas aumentam. Tá ali, ó, dá para ver na imagem, direitinho aqui, ó. Abaixo da imagem está o Hospital e Maternidade Luzia Teodoro da Costa, e logo acima a queimada que vem de cima para baixo, né? E a gente fica preocupado em ver essas imagens. Olha só, deu uma rajadazinha de vento, ó, as chamas aumentaram. E mais cedo essas chamas estavam muito fortes e altíssimas. E a gente se preocupa bastante, principalmente com quem tem problemas respiratórios, né? Nesse período sofre bastante. E também os pacientes ali do Hospital e Maternidade Luzia Teodoro da Costa, que estão internados, né? E que estão sofrendo aí com essa fumaça, essa fuligem que está se aproximando lá do Hospital e Maternidade. E a gente fica preocupado, né? Pedindo a todo mundo para ter muito cuidado, porque algo pequeno e simples, uma pequena fagulha, pode ocasionar um fogo intenso como esse, uma queimada como essa. Em toda a nossa região a gente vê relatos de incêndios e mais incêndios, mata seca, sem chuva, e às vezes uma mínima fagulha ocasiona um fogo como esse que vocês estão vendo aí. A gente não acredita que tenha sido intencional essas chamas, não acredita, porque todos os anos nós vemos essa mesma cena, nessa mesma serra e em outras partes do Oroz, essas queimadas intensas nesse final de ano, nos BR Obrós, do final do ano. A gente só tem a lamentar e pedir a Deus que envie chuva, porque a gente está precisando. Boa noite, minha amiga. Que envie chuva para a gente, para que a gente não veja cenas lamentáveis como essas, né, dessas queimadas que se intensificam no final do ano, né, devido a pouca chuva, a muito mato seco. E o Portal Oroz registrando tudo para vocês, para que vocês fiquem por dentro do que acontece no Oroz, na região do Ceará, no Brasil e no mundo, tá bom? Então a gente vai encerrando por aqui. A você que está curtindo a gente pelo site portaloroz.com.br, pela página do Portal Oroz no Facebook,
Vá lá, siga a página para receber notificações. E a você que está com a gente nos nossos canais do YouTube, temos dois, Portal Oroz e Josenberg Vieira. Se inscreva nos dois, ative as notificações nos dois e deixe o likezão para assim você receber as notificações das novidades que a gente sempre está colocando lá, tá bom? Então, um forte abraço, um cheiro bem grandão no coração e compartilhe com muita força para nos ajudar, nos dar aquele incentivo de continuar realizando esse trabalho que é feito com muito carinho e com muito respeito para cada um de vocês, tá bom? Então, a gente encerra aqui com essas imagens. Infelizmente, o fogo consumindo a serra, a vegetação da Serra do Cruzeiro, ali próximo ao Hospital e Maternidade Luzia Teodoro da Costa, em Oroz, Ceará, Brasil. Tchau, meus amigos e amigas, compartilhe aí.